E aí, pessoal, tudo bem? Esse vídeo não vai ser totalmente narrado, mas essa parte sim. Eu estou aqui no pátio do metrô Oratório, que é a linha 15 prata do monotrilho. Mas é metrô. E para quem sempre teve curiosidade, assim como eu, bom, essa aqui é a Avenida do Oratório. Essa é a Avenida do Oratório, que é na Zona Leste. Ela é paralela com a Avenida Luiz Inácio de Anhanga Melo. E para quem sempre teve curiosidade, como eu vou mostrar onde os metrôs, os vagões, os trens, eles ficam estacionados. Muito legal, né? Já vou mostrar. Outro dia eu contei aqui uns 10 enfileirados. Vamos ver. Esse é um vídeo feito assim de última hora, tá? Que vim fazer uma caminhada. Olha eles lá. Todos enfileirados. Ali eu conto 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 virados pra lá. E um virado pra cá. Muito legal, né? Aí quando tem a demanda, né? O horário de rush. Aí eles mandam mais trens pras linhas. Do meu apartamento eu consigo ver eles saindo daqui e indo pra lá. Essa é uma área bonita aqui, só que como ela é particular, aqui dá pra ver melhor. Olha os trens, todos estacionados. Opa, o fora de foco. As pessoas... Ah, aqui tá melhor pra ver. Aqui a grade está mais aberta. Olha lá. Ó, para quem quer saber os ônibus que passam aqui, esse vai para Moca. Tem uma área bonita, verde, mas ela é particular, não é para entrar, né? Não ia fazer esse vídeo não, mas só por uma curiosidade. Porque aqui é um lugar um pouco remoto, assim, né? Vire à direita na Rua das Altarifas. Daqui a pouco eu volto pra mostrar pra vocês.
parte.
voltando a fazer narração. Já são mais de 6 horas da tarde. Aqui é um pouco estranho, um pouco ermo. Onde você anda, aqui tem muito muro alto que você não tem visão da coisa. A gente fica meio inseguro de andar. Muito muro alto. Você não vê o que está do outro lado, a pessoa não vê quem está andando na calçada. E aí fica aquela guerra, né? Eu fiquei com um pouquinho de medo agora aqui andar assim. Mas eu tenho muitas pessoas também andando. E eu acredito que não tem problema nenhum. Aham, essa é a avenida que eu estou procurando. Anhaia Melo. Agora eu estou com o meu sul. Por que que tem que ser o norte? Tem que ter o norte na vida. Eu quero o sul. Eu não quero o norte, eu quero o sul. E eu achei o meu sul. Eu sou o do contra. Eu nunca gostei de morar em casa de vila. Mas agora eu gostaria de voltar a morar numa casa de vila, de bairro. Eu não sei, a nostalgia tá batendo. E aqui na Zona Leste tem umas bem legais. Aqui é o que mais tem é cachorro. Já volto. Olha o metrô, que é o monotrilho. A visão bem legal, né? Parece que estamos em Gotham City. Bom, deixa eu mostrar então aonde eu queria que vocês vissem, que foi onde tudo começou. Agora preciso ver qual é o meu lado. Bom, é naqueles prédios lá. Eu moro naqueles condomínios. Essa parte aqui ainda não tinha vindo. Olha, ônibus para São Mateus. Eu vou atravessar aqui mesmo. Thank you.
Sorria.